aceite ainda arrumado, chegando nós vamos fazer a outra sacrifício, onde é mais aqui é retro, essas coisas, e na próxima semana fortalecimento muscular. Estou mais ou menos com uns 80 dias nesta cirurgia, então vamos nessa aqui. Na clínica, né? Que eu vou continuar fazendo em casa, na praia, até pra manter a forma. Sofrer. Mas a Luciana botou tão fraco que eu não tô sentindo nada aqui. Quem tá sofrendo aqui é meu parceiro aqui do lado, ó. Cansa, parceiro? É, vai. Aí é fácil. Ah, isso é verde, isso é mole. Ai, ai. Tá vendo aí? Pilates dessa também não, viu, pai? Ei, ó, a parada aí, se liga, lá vem ela. Lá vem o choque. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Ó, Ó pra isso, pai. Se liga no sofrimento. A Luciana programou aqui, não me avisou que ia dar esse choque. Vocês precisavam ver o grito que eu dei aqui. Ela programou assim, ela se puxa umas 10 de boa, aí depois vem duas, arrebentando até a unha aqui. Mas tamo né, vamos de boa. Daqui a pouco dá uma pedaladazinha de boa, cegar. Vou voltar. Aos pouquinhos eu tô voltando, viu? Vai botar o pedal pra moer. Vamos nessa aí. Vamos nessa, galera. Canal Pedalando, viu? YouTube, Canal Pedalando, vai lá, se inscreve, curte, compartilha. Deus abençoe.